motivo de profunda satisfacción para mí expresar a todos ustedes, directivos de la Federación Internacional de Fútbol Asociación, jugadores de los países finalistas, visitantes extranjeros y público mexicano, la más cordial y afectuosa bienvenida en nombre del fútbol organizado de México, en mi carácter de presidente del Comité México. 31 de maio de 1970. As atenções do mundo voltavam-se para o estádio Azteca. União Soviética e México iam realizar a primeira partida do nono campeonato mundial de futebol. Expectativa. Confiança. Convicção. Certeza. Sim. 90 milhões de brasileiros tinham certeza. O país do futebol ia consagrar-se definitivamente como o detentor da cobiçada Taça Gilles Rimet. Mas até o dia 21 de junho, data histórica do duelo Brasil-Itália, muita coisa aconteceu. Num trabalho da equipe de esportes da Super Rádio Tupi e cadeia associada, sob o comando de Dom Alcei Bueno de Camargo, vamos reviver as maiores emoções da gloriosa campanha do Escrete Canarinho. Senhoras e senhores, falamos desde o estádio Azteca. Dia 31 de maio, abertura sensacional da Copa México 1970. Enorme expectativa nesta magnífica praça esportiva. Vamos ter o início da Copa do Mundo, senhoras e senhores, no ano de 1970. Jogam na estreia em match isolado, Rússia e México. Atenção, senhoras e senhores, vai ser movimentado o balão no estádio Azteca. Tudo pronto, rodando a bola. Está iniciada a Copa do Mundo no ano de 1970. Tchecoslováquia, nosso primeiro adversário nas oitavas de final. Depois do susto do primeiro gol dos tchecos, a alegria do empate. Prepara-se Rivelino, também Pelé colocado, pode sair o gol. Atenção, é Pelé, Rivelino, correu, Rivelino, bateu uma bola, gol! Depois a vibração do desempate num lance genial de Pelé. Questão, único homem à frente, vai Pelé agora. Gerson tenta, atenção, no peito, dominou, vai marcar, atirou. Na explosão de Jairzinho, o gol tranquilizador. Vai embora, Jair, pintou o arqueiro, vai marcar, dominou o gol. Quando todo mundo lhe interessava, um passe sensacional. Chegou a parar esperando a bandeirada, que não existia, porque a sua condição era legal. Ele
tirou o arqueiro e fez o gol, ampliando para 3-1. Maravilhoso futebol brasileiro. Brasil 4, Tchecoslováquia 1. Espera para Jair em grande lançamento. Jair bateu o primeiro, bateu o segundo. Longe do sarrafo, desce Jair. Pode aumentar o placar. Atenção, quinto segundo. Dá o seu show. Atira! E depois? Depois foi a vez de quebrarmos a arrogância de Sir Alf Ramsen. Grande duelo. Batalha de gigantes. Brasileiros e ingleses. O Brasil está à esquerda. A Inglaterra está à minha direita. A bola é inglesa, Rui. Bom, os brasileiros começam no mesmo gol com que iniciaram o jogo consagrado até agora contra a Tchecoslováquia. Muito sol, quase a pino, que é meio-dia exatamente, juiz de Israel, os auxiliares são Machan da França e Yamazaki do México, é peruano. Bola com o histórico Bob Shelton, comandante da Inglaterra, autorizado, coloca a bola em jogo, entregando para a bola. Bola solta na direita, entra para cortar Rivelino pela metade da... E o Brasil foi sempre melhor. Inquestionavelmente superior. Aqui, cadeia associada brasileira. Aí você, ouvinte, sempre em primeiro lugar. Vitória brasileira, primeiro carnaval em todo o país. Bola com o Rivelino para Carlos Alberto, pisa na bola, evita, dá o olé, a seleção brasileira vai para Brito, passa pelo primeiro, o público vibra, escutado o tempo normal, a vitória brasileira para com Jair, avança, atenção, vai disparar para Pelé, Pelé pintou, progrediu, vai dar, levantou na fase, pela linha do fundo, quase. O Brasil faz o seu segundo gol. Estamos com 1 minuto e meio além do tempo. Bola correndo. Klein consulta o cronômetro mais uma vez. Vitória brasileira. Atenção. A equipe associada preconizou a vitória brasileira em Gramados de Guadalajara. Apesar da categoria dos ingleses, todos nós fomos unânimes em apontar o Brasil como campeão. Contra a Romênia, ainda nas oitavas de final, outra vitória esmagadora das formiguinhas de Zagallo. A história dos gols começou com Pelé. Toma distância, Pelé, fica próximo à bola. Tostão, barreira compacta. Passou, Pelé, fuzilou, gol! Gol! O rei do futebol abre a contagem. 18 minutos no estádio Jalisco em Guadalajara. Bandeiras brasileiras agitadas. O Brasil segue firme o seu caminho em busca do título.
Depois, Jairzinho. E Alta recebe, toca para Fontana. Fontana para Jair, está pelo meio. Talvez agora, pintou, passou. Vai experimentar, vai dar para Paulo César. Livre de marcação, penetra, experimenta. 1-0, ganha o Brasil. Pintou, preparou na pequena lua, tirou, vem, chegou! Jairzinho trabalhando esplendidamente Paulo César para Jair decretar o segundo gol brasileiro. Finalmente, o carimbo do rei no passaporte para as quartas de final. Para o ataque, o Brasil, bola central, brincar o momento para Jair. Jair cruzou, entrou Pelé, gol! Do Brasil! Pelé, número 10 da Copa, é inoltável o espírito de oportunidade, surgiu na área da Polônia para ampliar a contagem e desafogar definitivamente a seleção brasileira. Pelé, quando eram decorridos exatamente pela nossa cronometragem, 21 minutos na etapa final. Pelé. Foi o mais difícil e o mais ganhido de todos os campeonatos do mundo até hoje disputados. Foi a Copa do Mundo do Talento. Foi a vitória do futebol arte bonito sobre o feio futebol força. Para chegar à plenitude da melhor forma atlética, o Brasil soube armar uma extraordinária equipe. Equipe organizada e liderada por João Avelange, homem de tirocínio e capacidade política. E chegamos às quartas de final, com jornalistas do mundo inteiro realçando as qualidades notáveis do maravilhoso futebol brasileiro. Atenção, senhoras e senhores, vai ser movimentado o balão Brasil e Peru na primeira etapa. Desta feita, o Brasil joga num outro campo, não é aquele desde a sua estreia. Mudou de campo o Brasil, para aqueles que são supersticiosos. O Brasil vai jogar à nossa direita e o Peru à nossa esquerda. Atenção, vai ser movimentado o balão pelo time brasileiro. Prepara-se, Tostão, movimentado o balão. Olha a discussão para Pelé, para Carlos Alberto, para Gerson. Gerson recebe, sofre ali a perseguição de perigo. No estádio é o Jalisco, em Guadalajara, frente a frente, Brasil e Peru. Um duelo singular à parte. Dois bicampeões do mundo em trincheiras diferentes. Didi, o homem da folha seca de um lado. Zagallo, a formiguinha de ouro do outro. Mas as armas do treinador brasileiro eram melhores e muito mais poderosas. O canhão de Roberto Rivelino, por exemplo. Nova intensa vibração da torcida no estádio de Guadalajara. Bola descendo, vai para Pelé. Pelé recebe, tenta pintar o primeiro adversário. Capricha para Tostão. Não deu, não saltou, dominou agora. Empurrou para Rivelino. Bateu, gol! Batendo de canhota na extrema esquerda, cruzado. Abre a contagem em Guadalajara. Decorridos 11 minutos gravados na primeira etapa. Agora Brasil 1, Rivelino, Peru 0. Rui Porto. Senhores, um gol em que o talento de Tostão luziu. Ele não pulou na bola. Depois atrasou para Rivelino. Jogava bem aberto na ponta esquerda, os peruanos não contavam com isso. Um chute fulminante e Rubinho caiu tarde, não aparou. Podemos alcançar uma vitória com o maior placar. As virtudes incontáveis do Tostão mais valioso do mundo. A tabela Pelé e Tostão faz hoje uma das suas mais bonitas exibições no Campeonato Mundial. Cobrado, escanteio curtinho, Tostão para Rivelino, voltou para Tostão, Rivelino penetrou, Tostão, atirou, gol! Gol! Do Brasil!
Severino, passou e fuzilou, sem que o arqueiro Rubinho pudesse deter a trajetória do balão. Amplia o Brasil aos 16 minutos no estádio Jalisco em Guadalajara. Brasil 2-0, o Brasil segue na sua marcha na conquista do título máximo. Rui Porto. Gol Rivelino para Tostão e Tostão marca o primeiro gol dele na Copa do Mundo. Trabalho que mereceu todo o louvor pela tenacidade deste menino. É um prêmio ao esforço, ao que ele arrisca num campeonato mundial jogando numa convalescença. Lindo gol. E Rubinho não demora muito, Didi vai substituir. Maravilhoso futebol brasileiro. Notável valor desse garoto mineiro que soube enfrentar com a altivez dos fortes o drama de sua visão afetada. E ao vencer todos os obstáculos, Tostão nunca perdeu a esperança, afirmando sempre: eu posso, eu quero, eu vou ser campeão no México. Aqui emissoras associadas brasileiras na Copa 70. Aí você, ouvinte, sempre em primeiro lugar. É o Brasil que está jogando, é o Brasil que está ganhando. Bola com Pelé pela meia direita, entregando para Jair pela ponta, recolheu Jair à altura da intermediária do Peru. Baixa um pouco a equipe peruana. Jair a Pelé, penetrou Pelé, apontou, caiu o Rubinho, chegou! Cidadela peruana. E agora Luiz Rubinho. Agora 7 minutos, etapa complementar. É o Brasil que está jogando, é o Brasil que está ganhando. Brasil 3, Peru em Jalisco, Guadalajara. Da defesa criticada muitas vezes com injustiça ao ataque onde pontificavam os gênios de Pelé, Tostão, Gerson e Rivelino, Jairzinho foi um destaque decisivo nas horas mais difíceis. Emissoras associadas brasileiras na Copa 70. Recolheu Ramon Mifflin, parte para a linha média brasileira e atrasa para Hugo Sotil, que perde entretanto na linha média para Pelé. Pelé solta a bola curta para Tostão. Tostão recolhe, vai progredindo Jair como se fora comandante. Prende bola Tostão e solta para Jair. Jair recebe, entrega para Rivelino. Rivelino para Jair, bom lançamento. Vai Jair para a boca do gol. Driblou o goleiro. Atenção, é gol. Cristaliza o quarto gol do Brasil no estádio Jalisco em Guadalajara. Agora, Brasil 4, Peru 2. Quando são decorridos 30 minutos de jogo, etapa complementar. Estufaram-se os cordéis da cidadela de Luiz Rubinho. E o Brasil vai se assegurando da sua classificação para a semifinal desta Copa do Mundo. Da saída o Peru, bola cortada... E a seleção peruana capitulou também. O Brasil marchava firme para a conquista definitiva do cobiçado troféu instituído pela FIFA. Vem descendo Ramon Mifflin pelo Peru, entregando para Teófilo Gomijas. Recebeu Gomijas, passou a Rivelino, tenta bater a Clodoaldo, passou por Clodoaldo, envia-se pelo comando. Quando o juiz na intermediária, trila o apito e marca. Final do encontro de quartas da Copa do Mundo. É outra vitória sensacional da equipe do Brasil. Brasil 4, Peru 2. E vamos caminhando seguramente, serenamente, tranquilamente, com passos firmes e resolutos para a conquista de mais uma Coupe Gilles Simé, agora na edição 1970. Quis o destino
que o Brasil se encontrasse com o Uruguai na semifinal, para vingar o Maracanã de 1950. Com muita malícia e picardia, os uruguaios, os reis da catimba, não queriam perder. Depois da vantagem inicial, o Uruguai tudo fez para garantir o triunfo. O nosso ataque era implacavelmente marcado, mas a seleção brasileira tinha um alagoano chamado Clodoaldo. Gerson recolheu, limpou o lance, deu para Wilson Piazza e aí está o Brasil. Wilson Piazza para Rivelino, Rivelino vem descendo para a cabeça da grande lua, Everaldo vai para a ponta, Rivelino entrega de couro. Recolheu o Gaúcho, atravessa a metade do terreno, tempo regulamentar esgotado, bola para Clodoaldo. Clodoaldo a Tustão, recolheu Tustão, cruzou para Clodoaldo, gol! Caminho era pelo lado esquerdo, como eles esperam, senhores. Uma entrada fulminante de Clodoaldo, um dos melhores jogadores do Brasil no Mundial, está aí. Era uma questão de paciência aos 44 minutos e meio. Nossos próprios jogadores reconheceram que foi um primeiro tempo sofrido e mal jogado. Na etapa complementar, porém, as formiguinhas de Zagallo voltaram com fome de gols. Bola descendo, vai para o ataque, a seleção uruguaia com Espárrago. Tentou largar na frente, vem Piazza, domina, o couro voltou para Cortes, cruzou, entra atento Clodoaldo. Vai embora Clodoaldo para Jairzinho. Jairzinho tentando para Pelé, boa passagem para Tostão, fugiu Jair. Tostão para Jair, entra na frente, pintado, Jair prevalece, atira! Precisávamos e queríamos mais um gol. O símbolo da superioridade do Brasil sobre o futebol uruguaio. 51 segundos para o encerramento da contenda. Contenda dramática, emotiva sobre todos os aspectos. O Brasil vence por 2-1, bola descendo. Entra Brito de cabeça. Vai para Matosas, todo Uruguai tentando gol. Entra sobre ele, entretanto, Clodoaldo. Agora voltou para Mujica, cruza. Corta de cabeça, Gerson, estourando de qualquer maneira. Voltou para Carlos Alberto. César no dia, 30 segundos para encerrar o match. Bola com Tustão para Pelé. Pelé avança, talvez agora o terceiro do Brasil. Caminha, penetra, finta o primeiro. Vai Rivelino, atenção, encostou, disparou. Gol! Final. O Brasil vai para o México, o Brasil vai para o Azteca, irá decidir palmo a palmo com a Itália, o título máximo de 70, e o Brasil já é classificado para a final, já está classificado, e é virtual favorito para a disputa com a seleção italiana. 3-1, senhoras e senhores, no penúltimo obstáculo.
obstáculo do caminho vitorioso do Brasil nesta jornada de 70. 3, Brasil, Rivelino, o autor do terceiro gol. 1 para a seleção uruguaia. Responde em foguete. É para Pelé, saiu uma Zurkiewicz que é pintado. Ele ajeitou, atirou. Na linha de fundo. Vamos festejar, senhoras e senhores. Vamos sair às ruas, às praças, agitando as nossas bandeiras. Vamos começar o nosso carnaval da vitória. O Brasil dá um baile no Uruguai nesta altura. Vamos festejar alegremente, gostosamente, esta vitória maiúscula da seleção brasileira. Estamos com 1 minuto e meio além do tempo. O senhor José Maria Ortiz de Mendivil consulta o cronômetro. A torcida grita, olé, olé. Vai terminar o espetáculo. 3 para o Brasil, 1 para o Uruguai. Terminou a beleza. Terminou a beleza, senhoras e senhores. 3 para o Brasil, 1 para a seleção uruguaia. Ninguém nos deterá mais. O Brasil deve esmagar a Itália, eu já lhes antecipo, porque é muito mais futebol. Eu sempre lhes disse, o Brasil sempre sobrou nesta Copa do Mundo. Sempre espanjou categoria. Foi a única seleção que não empatou, mas que colheu vitórias memoráveis neste cenário magnífico do Estádio Jalisco em Guadalajara. Em meio ao aplauso carinhoso e afetivo do acolhedor povo de Guadalajara, a seleção brasileira garantiu sua classificação para a finalíssima. Num encontro dramático, a Itália superou a Alemanha. Brasil e Itália, frente a frente na decisão da Copa do Mundo. Atenção, Brasil, iniciada a final da Copa do Mundo. Onisen entregando bola para Bertini. Bertini imediatamente arriba, tenta a caminhada, soltou a Amazona. Amazona agora para arriba, perdeu bola para cima do gol. Estádio Azteca, 21 de junho de 1970. A consagração maior do futebol brasileiro. Futebol sinônimo de alegria, de arte, de beleza, de classe, de emoção. Emoção extravasada no vigor de Jairzinho. Na inteligência de Tostão. Na juventude de Clodoaldo. Na serena e maravilhosa categoria de Gerson. No virtuosismo de Rivelino. E no impossível que a magia de Pelé torna fácil. Vai descendo o Brasil, bola para Pelé, salvou na cabeça, gol! Para o mundo maravilhado, os brasileiros são deuses que entram velozes pelas áreas, confundindo as defesas, fulminando os goleiros. Vamos lá, bola com o Gerson. Gerson dominou, tentou, girou, boa oportunidade para Everaldo, que é boa figura. Ele para, tem pela frente um adversário que é Bonicenha, passando por ele, tocou para Jairzinho. Vem Paquete na marcação individual, sobrou para Gerson, limpou a área, atira, gol! Futebol brasileiro, um culto à alegria. Alegria que invade a alma de um país inteiro. Ui, nós vamos acertar o Pelé dentro da área, hein? Mas nós vamos fazer mais um gol, um jogo sacrificado para nós, que é pau puro do lado de lá. Vai ser cobrada a infração, prepara-se ali, Everaldo entregando para Gerson. Gerson recebeu, tentou o centro, para, executa a bola, vingando para Pelé, dominou para Jair, vai marcar!
maravilhoso futebol do Brasil. Bola com o Rivelino, vai jogo para Jair. Jair bateu a faquete, passou, largou limpo para Pelé, vai embora Carlos Alberto. Pelé lhe dá o presente, a pressão na vai, o tiro, gol! Zagallo beija Everaldo, Ado beija Zagallo, Carlos Alberto agarrado pelo resto do time do Brasil. E eu lhe dizia, lá vai o presente de Pelé. Carlos Alberto fuzilou e marcou. 42 minutos, Brasil 4-1. Estamos além do tempo, todo mundo invade o campo. Terminou a beleza. Brasil, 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 tricampeão, todo de fato e de direito da Taça de Rivelé. O brasileiro lá no estrangeiro mostrou o futebol como é que é.